Bom, galera, agora o brasileiro de short track, categoria Open. São 20 minutos, mais duas voltas. Daqui a pouquinho a largada. Vamos acompanhar a molecada. Me ajuda aí! 5, 4, 3, 2, 1. Do short track, o campeonato brasileiro. Um oferecimento da Shimano, da Rob, da Ling, da Infaleza, de Top, Vireza FM 88.5, LN Bike. Gabriel Lopes, ao vivo para vocês no Facebook da Sense. Vai lá, assista, compartilha e com certeza você. O Ebert e o Gustavo Santos, dois atletas da Sense, abriram muito, estão escapadaço. Bem bacana isso aqui. E o que é legal que eu falo de short track, XCO, é isso aí, ó. É a torcida torcendo, é bem bacana isso aí. 1 minuto e 25 segundos. Será que vai ter quebra de recordes? Será que vai ser o atleta mais rápido aqui na pista short track? Acompanha de perto com a gente, mantendo a segunda colocação Gustavo de Castro e o terceiro André Costa na categoria Open. Enquanto você acompanha também o lembrando que são 20 minutos, mais duas voltas. E você acompanha aí comigo o Alberti, abrindo aí quase 14 minutos de prova. Contudo, aumentando a distância com terceiro e quarto lugar. Você acompanha Campeonato Brasileiro Short Track. Nossa, vocês viram que o Albert está abrindo. Eles são da mesma equipe, são atletas da Sense, mas não tem moleza não. É um contra o outro ali. E o terceiro e quarto colocado estão vindo aí. Terceiro e quarto colocados. Você vê que eles abriram muito. Os campeões da categoria Open Masculino. Já já com vocês conheceremos aí os grandes campeões brasileiros do campeonato Short Track. E ó, passou os 20 minutos, abriram a primeira volta, depois mais uma volta que é a volta final. O Mórico pega, tá duro ali. Os dois melhores na categoria Open, vem pra cruzar ali de chegada e levar a melhor, campeão hoje aqui na Open, Gustavo Santos, e em segundo vice-campeão, Albert Morgan. Cara, que doideira isso aqui, é difícil mostrar pra vocês, mas o primeiro e o segundo colocado, eles estavam trocando posição o tempo todo. No final aqui o Gustavo acabou abrindo e vencendo a etapa, e atrás o grupo perseguidor também, tinham quatro atletas disputando posição, muito emocionante, muito bacana isso aqui, show de bola. Bom galera, depois das emoções aqui do Short Track categoria Open, daqui a pouco Short Track categoria Elite, que promete também. Vambora, fica comigo aí no canal. Bom galera, Elite Feminina tá alinhando, daqui a pouquinho a largada. 3, 2, 1. No feminino, nós iremos conhecer aí a campeã brasileira Trump. É claro, vai levar R$4.500 para conseguir o título de campeã. Bom, largada de short track, a Gil Gil já pegou a ponta. A Letícia Cândido acabou se embolando aqui na curva.
Então perdeu um tempo um pouquinho, mas tem muita prova pela frente, dá tempo de recuperar. Tá vindo aí! Bom, abrindo a primeira volta. Você confere comigo. A Jorginho, nós temos também a Ercília, a Letícia Cândido. Você vê que já juntou nada tudo. Decidida ainda e você acompanha comigo. E a lembrando briga vai ser boa. Correndo ao título de campeã brasileira de short track, nós temos a Ercília, a Luana Machado, a Maria Paula e também a Letícia Cândido. Então, vamos vibrar, vamos torcer. Vindo aí na terceira volta, Letícia Cândido já assumiu a ponta. Comigo a Maria Paula Mesquita, lembrando que concorreu ao título aí da Jiu-Jitsu hoje. Ela está formando o trio aí. Ela representa o time Sense Sapiense. Bom, Letícia Cândido abriu da Jiu-Jitsu, ela está andando muito, todas as provas esse ano, Letícia Cândido está sendo destaque, show de bola. Vocês viram ali, ela já está dando volta nas meninas, a Letícia Cândido. E a Jiu-Jitsu, que é a segunda colocada, está vindo aí. A Jiu-Jitsu acabou de passar lá e a Letícia já está passando aqui na ponte. A grande campeã brasileira do short track, o nome dela, Letícia Cândido! Que logo mais. Bom, galera, esse foi o Short Track Elite Feminina. Mais uma vez, o Letícia Cândido está andando muito. Parabéns, Letícia Cândido. Bom, galera, logo mais, largada da Elite, Sub-23 e Júnior. Os caras já estão alinhados. 3, 2, 1. É, a primeira volta não tem como, em bola mesmo, então o cara que larga na frente toma vantagem. E você acompanha aí, 1 minuto e 17 segundos, a volta mais rápida e você acompanha comigo. Essa grande emoção aqui. Então, bem-vindo ao time Sense Factory Race. Vice aí o R1. Em terceiro, o Carlos Olímpio. E logo em seguida, você acompanha comigo essa grande emoção. Nós temos aí o Carlos Danilo. Bom, o bicho tá pegando. Tem muito atleta. Então, eles se embolam bastante. Tá bem disputado isso aqui. Nós temos aí os três primeiros gerais. E você acompanha aí o último. Mais dois atletas da Sense na disputa, Mari e Rubinho, e o bicho tá pegando. Acompanha o pega dos caras, hein? Estão vindo lá embaixo. A briga maior tá aí, ó. Terceiro e quarto colocado. Agora Carlos Olímpio assumiu a terceira colocação. R1
Mudança na terceira colocação. O Danilo vai para terceiro e o Carlos Olímpio em quarto. E com vocês, abrindo a última volta. Uma briga dos dois, última volta. Bom, Mário Couto sprintou achando que era a última volta, mas ainda tem mais uma volta. E agora os caras estão na última volta. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Terceira e quarta decisão. O grande campeão, Rubens Golinzetti. E em segundo, recebendo a bandeirada, em terceiro, Carlos Olímpio. Em quarto também, Danilo Carvalho, é o nome dele. Bom, galera, duas disputas do primeiro e segundo colocado. Acabou dando o Rubinho. E terceiro e quarto colocado, acabou dando Carlos Olímpio. Show de bola. Essa foi mais uma etapa do Campeonato Brasileiro. Se curtiu, deixa aquele like. Se puder, compartilha. E a gente se vê numa próxima. Valeu!